E aí pessoal, tudo bem? Então, resolvi fazer esse vídeo para estar ajudando aí o inscrito do canal, certo? Ele, pessoal, já trocou bastante peça do motor e não resolveu o problema. Não resolveu o problema. Por que não resolveu? Porque, pessoal, ele já gastou um dinheiro, certo? Já trocou umas peças e a moto continua do mesmo jeito, mesmo barulho. E é isso aí, eu vou estar deixando aí a pergunta dele e vou tentar responder, certo? Da minha forma. E é isso aí. Cuida, vamos pro vídeo? O que é que causa barulho em motor? Mancal da árvore de comando, eixo de comando. Mancal. Sede de válvula. Sede de válvula é um BO ali. Difícil de descobrir o defeito, certo? Porque você desmonta, o motor tá frio. O motor tá frio. Quando esquenta, delata, né? Todo mundo sabe que quando esquenta é uma coisa e frio é outra, né? É tanto que a válvula de uma moto você só pode regular com ela fria. Se for regular quente, tem que ir lá no manual e ver, tá entendendo? Eu nem sei, eu nem lembro, nem sei, porque eu só regulo frio, motor frio, né? E é isso aí, pessoal. Acontece aquele mancal cria folga. Biela também engana a gente. Biela engana, né? Então, pessoal, biela engana. Muitas coisas. Às vezes acontece, eu já peguei motor do guia de válvula. Ele tá folgado ali, ó, batendo. Do guia de válvula tá solto ali, ó. Certo? Do guia de válvula tá solto ali, ó. Subindo e descendo junto com a válvula. E dá um barulhinho feio, aquele barulhinho diferente. E o cliente não manda fazer tipo, não manda fazer a manutenção e gera problema maior. Tá entendendo? É que nem sede de válvula. Sede de válvula geralmente não vai dar prejuízo maior, certo? Depender, né? Agora é isso aí. Vamos pro vídeo. Então, pessoal, essa moto ela tava com um barulhinho estranho. A gente pensava que era biela, mas a gente já descartou. Porque eu que fiz esse serviço, né, de motor e coloquei, pessoal, peças boas, né? Tem um vidinho aí passo a passo desse motor aqui, né? E, pessoal, o que é que acontece? Coloquei biela, metal leve, né? Biela boa, rolamento do Vira, né? Rolamentos originais. E eu já descartei isso, né? O que é que pode ter acontecido? Pistão, né? Eu vou postar o vídeo do funcionamento aí dessa moto. Você quando tá rodando com a moto, você consegue estar identificando ali um barulhinho tipo pistão, né? E como eu identifiquei? Eu tive que desmontar, né, para estar dando uma olhada ali no kit pistão. E eu vou estar passando umas dicas aí para você que tá aí quebrando a cabeça com sua moto. O que é que pode ser, né? A gente não pode dizer isso. A gente vai ter que desmontar e fazer. Tá analisando ali as peças, tá verificando o desgaste nas peças, né? Então, pessoal, aqui é a 150, certo? 150 aqui. O motor dela foi feito, pessoal, tem na faixa de 1 ano e meio para 2. Foi trocado biela, corrente de comando,
tensor, acionador da corrente de comando, reparo do balanceiro, né? Dado aquele grau, cabeçote foi feito, ó, original, tudo zero original, cilindro, né? Só não foi feito serviço aqui, pessoal, nem balancinho, nem eixo, né, de comando. Então, pessoal, vamos lá. Gordo, eu já troquei meio mundo de peça na minha moto, mas o barulho ainda continua me incomodando. Essa parte aqui, pessoal, é o tensor da corrente de comando. Aqui é o guia fixo, né? E o acionador da corrente de comando. Essa pecinha aqui, pessoal, dá barulho, dá. Eu gosto mais desse modelo, pessoal, original aqui, ó. Mas às vezes essa molinha aqui, ela perde, né, pressão, o acionador fica batendo a corrente, né? Olha outros bichinhos aqui também, pessoal, que é complicado para dar barulho. Às vezes você desmonta ele e não consegue identificar o defeito, né? Às vezes a gente vai fazer a substituição deles, né? E aí fica silencioso o motor. Às vezes também essa carcaça aqui, pessoal, olha. Essa carcaça aqui, ela cria um desgastezinho, dá um barulhozinho feio, olha. Que ela cria um desgaste entre os rolamentos aqui, olha. Que é de alumínio com ferro, né? A base de alumínio, aí tem rolamento que é de ferro, essas outras peças de ferro, e aí cria um desgastezinho aí, né? Já peguei motor com barulho feio, né? E só resolvi depois que eu troquei essa peça. Por quê, né? Porque, pessoal, quando o motor esquenta, a peça vai crescer, né? Vai tipo delatar e vai criar uma folga a mais do que o padrão, né? E aí, quando você pegar uma pecinha dessa aqui, ó, que você vê que o rolamento não tá com folga e ela tem uma folguinha assim, ó, não presta. Eu tenho aqui, ó, peça nova. E vou estar pegando uma peça aqui para você ver que ela praticamente tá perfeita, mas não presta. Então, pessoal, aqui, ó, essa peça aqui, ó, ela criou um desgaste aqui, ó. Quando você tira a árvore de comando, você vai ver que tem um desgastezinho aqui, ó, essa parte aqui. Como trabalha a corrente de comando, aí depois que ela aquece, a peça vai pegar uma certa temperatura, ela vai ficar, ó, o rolamento tipo que vibrando aqui, porque aqui ela vai comprimir as molas, né, das válvulas. E é isso aí, mais uma pecinha que dá barulho na moto. Outra peça, pessoal, que mais dá barulho no motor da 150, né? Dá muito BO, oi. O famoso cabeçote, viu? Ah, mas o que é que acontece? Com ela fria, né? Ela fria, pessoal, não vai dar barulho. Ela fria, você acelera, beleza. Depois de uma certa temperatura, quando você acelera, o que é que acontece? A sede de válvula, o cabeçote vai delatar e a sede de válvula vai estar flutuando junto com a válvula, causando ali aquele barulhinho de válvula, né? Aquele barulhinho parecido com barulho de válvula, né? Mas às vezes você pode estar pensando que é pistão, você vai ter uma confusão aí, não vai saber se é barulho de pistão, tipo canecando, dando aquele barulhozinho ali, ou válvula ou balancinho, né? Mas quando você desmonta, pessoal, você às vezes vai perceber aqui tem um carvão e você vai ver tipo aqui, ó, tipo não tá unido, né, ali a sede, né? Você quando pegar aqui, ó, isso aqui tá sujo, você vai ver tipo aqui o carvãozinho quebrado, ó, ao redor da sede. Porque quando pega uma certa temperatura, né, vai delatar, e aí a sede ela folga, e aí, pessoal, ela fica ali, ó, tentando, a válvula fica encostando nela e ela fica com aquele barulhinho estranho, né? É um barulhinho complicado, pessoal. Já peguei muita 150 desse jeito aí, né? Acontece muito. Vai delatar aí e vai dar BO, viu? Aí a gente vai ter que desmontar o cabeçote, fazer uma análise, ver se realmente a sede tá folgada, e é complicado, né? Então, pessoal, um cabeçote aqui, ó,
Como é que você vai identificar aqui, ó? Ele cria esse, tipo esse aqui, ó. Oi. Tá entendendo? Aí o que é que acontece? Às vezes a sede fica solta aqui, ó, quando a temperatura aumenta, né? Ela solta, ó. Aqui, ó. E aí você percebe que ela fica assim, ó. Então, pessoal, ali a sede às vezes folga ali e fica com aquele barulhinho tipo válvula, né? E aí, pessoal, é meio complicado para estar identificando esse tipo de defeito, né? Aí é um defeito que chama quebra-cabeça, BO, né? E também tem a questão do barulho de biela, barulho de pistão, vai confundindo a gente, né? Tô com um motor dessa moto aqui, ó, que nem eu falei pra você. Eu vou estar mostrando a você aqui a folga do pistão. Até eu falei pro cliente, vamos desmontar pra gente tá dando uma olhada aí no pistão, né? E aí, pessoal, também. E aí, pessoal, teve uma hora que ela soltou uma fumaça. Aí pronto, né? E quando a gente desmonta, a gente vai tá vendo mais defeito, pessoal. Vai tá vendo que não é o que a gente tava pensando. Aqui, ó, kit cilindro é zero, aí. Oi. Ele deu uma polidazinha, certo? Aí, ó. A cor do pistão, ó, ele mudou um pouco. E aqui, pessoal, a folga, olha. Olha. Pronto, então, pessoal, a folga, olha. Olha. A folga. É melhor de ver na moto, porque a gente segura aqui a parte de baixo, olha. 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 A folga, olha. Aí, olha. Que é ruim de identificar. Aí, olha. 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 Aí tem essa folgazinha, né? E tem um desgaste também, pessoal, aqui, olha. Olha, desgaste, olha. Cilindro aqui arranhado, olha. Olha. Aí, olha. Então, pessoal, aí, olha. Sinalzinho de desgaste aqui, olha. Olha. Aí, olha, a manchinha aqui, olha. E a camisa toda arranhada, olha. De lado não tem, olha. Olha. O outro lado também, olha, não tem desgaste. Agora quando, olha, se gira o cilindro aí, olha. Olha. Bem arranhada a camisa, olha. Esse lado aqui arranhou mais, olha. Aí, olha. E dá pra vocês perceber, pessoal, aqui, olha, o sinal da saia do pistão, olha, que é daqui, olha, pra baixo. Então, pessoal, deu para vocês perceber ali o sinal do desgaste, né? E aquela folga do pistão. Aquela folga do pistão. Tem aquelas ferramentas de você estar medindo aí a folga, né? Mas não é todo mundo que vai ter esse tipo de ferramenta. Eu tô pretendendo comprar, pessoal, para estar fazendo essas medições. E é isso aí, pessoal. Cada motor é cada motor, né? Essa daqui mesmo criou aquela dúvida, mas a gente que trabalha na área já vai mais ou menos em cima do BO, tá entendendo? A gente já vai mais ou menos em cima do BO, né? E é isso aí. Mas tem aquele mecânico que está iniciando que vai ter aquela dor de cabeça, vai ficar matutando. Será que é isso? Será que é aquilo? E o problema, pessoal, a gente tá trocando peças, né? Sem necessidade. Aí vai ficar um pouco caro, né? Vai ficar um pouco caro aí pro cliente, né? E vem aquele velho prejuízo, né? Aqui eu gastei, coloquei isso, coloquei aquilo, coloquei isso e não resolvi o problema. O BO tá aí, tá entendendo? E é isso aí, pessoal. Espero ter ajudado aí você, né? Que tá quebrando a cabeça com sua moto. E se você já gostou, se inscreva no canal, comente e compartilhe. Valeu. E outra coisa, pessoal. Uma coisa é você tá com o motor nas mãos. E outra coisa é você tá passando um diagnóstico, um pouco do conhecimento, sem estar passando a mão no motor, sem estar desmontando, viu? Esse é um abraço para vocês. Valeu.